Olá pessoal, estamos iniciando mais uma videoaula. Hoje vou mostrar uma forma de fazer a receita utilizando aí o próprio CLP. Vamos à aula. Então pessoal, vamos fazer esse vídeo aqui, né, a pedidos aí do Maxwell, que faz os cursos com a gente. Inclusive mandar um abraço para a Sara aí, a filhinha do Maxwell, né? Um abraço, Sarinha. E acompanha a gente aí que você vai aprender PLC também. Vamos aqui mostrar então como fazer, gente, uma forma de você conseguir fazer a receita. Eu vou fazer aqui utilizando dois produtos. Claro que você pode utilizar para fazer com mais produtos, né? E essa própria receita, ela é mais simples. Você não precisa de fazer ela na própria IHM. A gente faz ela no próprio CLP. E fica fácil de selecionar. Então, em alguns casos, esse tipo de receita, né? É fácil de fazer. E a gente costuma fazer aqui em algumas aplicações, tá? Então, eu vou fazer aqui no PLC. Eu vou criar aqui uma lógica nova. Vou criar aqui no SS2, o CLP. Vou fazer o seguinte, vou fazer um sistema que vai dosar um produto por tempo e o outro como se fosse por pulsos, né? Vamos supor que eu vou fazer uma dosagem de água e uma dosagem de areia. A dosagem de água vai ser por tempo, eu vou selecionar o tempo que eu quero e a dosagem de areia vai ser por voltas, número de voltas que a minha válvula rotativa lá der. Ou então posso considerar como se fosse quilo, de 1 em 1 quilo ele vai estar dosando um produto. Então, isso é só para mostrar como que você vai fazer essa seleção, né? Onde você vai escrever o valor da variável para você poder alterar ela em uma receita, tá? Então, eu vou criar aqui, ó, um programa novo. Vou fazer uma lógicazinha aqui. Onde eu vou fazer o seguinte. Quando eu acionar o início, ele vai acionar uma saída, vai contar um tempo. Depois desse tempo, essa saída ela é desligada e liga a outra saída que vai contar pulsos. Quando der a quantidade de pulsos, ele pega e finaliza o processo, tá? Então, imaginando que o tempo seria a dosagem da água e os pulsos seria a dosagem de areia, tá? Isso serve para qualquer produto, gente. Ah, no caso do Maxwell, ele tá usando lá é soda, é sabão, né? É água. Então, o valor da variável você vai colocar dentro de um registrador, tá? Então, vamos ver como que é isso. Eu vou criar um botão aqui, eu vou fazer isso tudo usando o simulador, tá gente? Lembrando que esse simulador você consegue baixar aí e fazer essa aplicação do jeito que eu tô fazendo aqui. Você consegue fazer e simular aí no seu computador totalmente de graça. Você consegue baixar esses softwares todos, tá? Eu vou criar aqui uma memória, eu vou chamar aqui de M0. Vai ser meu start. Quando acionar, eu quero que ele liga meu Y0, a minha saída. E quero que ele conte um tempo. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui agora, ó. Vou deletar esse Y0, vou digitar aqui, ó, TMR, é o temporizador. Outra pergunta que o Maxwell falou, que ele queria colocar uma bobina paralela com o temporizador aqui, ele não estava conseguindo colocar. É só você clicar aqui na bobina, gente, e posicionar em cima do temporizador, vai aparecer ela aqui. Agora eu quero colocar um contato em série. Se você quiser colocar um contato em série, você pode pegar o contato aqui, ó, só posicionar do lado aqui da bobina e clicar, que você consegue colocar esse contato em série, tá? Então, isso tem formas de fazer. Se você não está conseguindo fazer isso, pode ser que você está com a versão bem antiga do ESPsoft, né? No primeiro treinamento a gente falou para baixar a versão 3.04. Eu estou aqui com a versão 3.08, mas já tem outras versões além dessa. Então, trabalhe sempre com a versão mais atual, tá? Então, eu vou colocar um temporizador T1. Vamos supor que eu quero que ele conte 5 segundos. Então, eu vou colocar aqui 50 e vou colocar a saída aqui Y0. Então, apertei o botão Y0 liga. Só que ele tem que selar, né? Que senão ele vai soltar o Y0 e vai desligar. Então o Y0 vai ativar, vai ficar ligado e eu vou colocar aqui o contato do temporizador, né, do meu T1, que ele vai fazer o desligamento assim que ele atingir o tempo, tá? Então esse circuitinho aqui, ó, apertei o botão M0, liga o Y0, ele sela, conta o tempo, quando der 5 segundos o T1 abre aqui e tira o selo e desliga o Y0, tá? Então eu quero que ele faça isso e quando ele desligar eu quero que ele ligue a outra saída, então eu vou criar aqui mais uma linha, né? Onde eu vou pegar o próprio contato do T1. Ó, então quando o T1 atuar, ele vai fazer o seguinte, vai ligar para mim a minha saída Y1. E vai ter que selar, né? Então, coloca aqui Y1, selando. Beleza. Então, atuou, Y1 ligou. Só que uma hora esse Y1 tem que desligar, né? Então, vamos supor que esse Y1, ele vai acionar aqui, vai na entrada de um contador. Então eu vou colocar aqui alguma coisa para dar um pulso, o Y1 ligado, vai entrar num contador que seria o CNT, né? Então vamos supor que o contador é o C1
E eu vou colocar para contar aqui, vamos supor, 5 pulsos. Tá? Vamos supor que 5 pulsos seria 5 voltas da válvula, se fosse 5 quilos, né? É, então, toda vez que o M1, esse M1 vai ser uma memória que eu vou simular como se fosse um sensor que está detectando os pulsos da válvula rotativa. Como eu vou fazer com simulação, né? Então, eu vou simular esse sensor como se fosse uma memória M1. E aqui eu vou colocar o Y1. O Y1 tem que estar ativado. Então, se tiver ativado e eu der os pulsos, ele vai contar. Quando ele atingir a contagem, o C1 atingir a contagem, ele tem que desligar aqui o meu contador. Tem que desligar aqui a minha válvula, né? A minha saída. Então, vou colocar aqui o C1. Quando ele atingir a contagem, quando der 5 aqui, ele vai desligar isso aqui. E eu tenho que zerar também a contagem. Então, eu vou criar uma linha aqui, vou colocar o C1, fazendo o reset do contador. Do próprio contador, do próprio C1. Senão, o contador vai atingir o valor e ele não vai sair mais desse valor. Ele vai ficar travado lá em 5. Então, toda vez que a bobina C1 ativar, ou seja, o contador atingiu a contagem, ele vai desligar aqui a saída e, ao mesmo tempo, ele reseta, ele volta a zero, tá? Então, essa lógica aqui, gente, ela fica, vai ser sempre fixa, né? O meu T1 sempre vai contar 5 segundos e meu contador sempre vai contar 5 voltas. Só que vamos supor que isso aí, dependendo do tipo de produto que você estiver fazendo, você quer que jogue mais água, ou você quer que jogue menos água, ou você quer que adicione mais voltas da areia, né? Ou menos voltas. Aí você vai ter o quê? Vai ter receitas diferentes, tá? Então, eu não vou deixar fixo aqui, eu vou colocar um registrador. Por exemplo, eu vou falar que a água vai ser, o tempo que vai ficar dosando a água vai ser armazenado no registrador D500. E a quantidade aqui de voltas, né, eu vou colocar no registrador, vou chamar D502, tá? Porque são valores que são retentivos, né? Quando você armazenar esse valor lá, se você desligar lá, vamos supor que esse valor está vindo de um IHM, né? Se você desligar a IHM ou PLC, quando voltar, ele vai voltar com o valor que estava armazenado lá. Você não vai perder. Eu já falei bem aqui sobre endereços retentivos, tá? É, vou rodar aqui o CoinMGR. Ele está aqui já para simulador, tá? Eu vou selecionar aqui, então, o Communication Set como se fosse o drive do simulador. Eu vou testar isso aqui sem a IHM por enquanto. Vou descarregar o programa. Vamos ver se ele está funcionando, tá? A vantagem que você tem aqui de usar o simulador é que você pode testar todo o programa primeiro para depois você poder fazer a simulação, para poder montar mesmo o físico. Então aqui eu coloquei online. Beleza, olha, o meu D500 aqui ele já estava com valor, está com valor 60. E meu contador aqui, ó, o D502 está com 10. Então, do jeito que está aqui, eu vou mudar, vou colocar 50 aqui, igual eu coloquei aquela hora, né? Ó, mudar o valor, coloquei o D500 em 50 e esse aqui eu vou falar que ele tem que contar 5 pulsos. Vou alterar o valor dele, 5. Vou dar um pulso aqui no M0, ó. Deu um pulso no M0, ligou, tá contando 5 segundos. Quando der os 5 segundos, ele vai desligar o Y0 e ligou o Y1, tá? Aí eu vou dar os pulsos aqui, ó. Ele tá com 0. Imagino que o sensor aqui é o sensor de voltas. Ele ligou, né, o Y1, ligou o motor que tá lá no Y1, vai começar a dar a volta. Aqui eu vou simular, ó, um pulso, 2... 3, tá mostrando aqui, ó, 3, 4, quando for 5 ele vai zerar e vai desligar o Y1, ó, desligou o Y1 e voltou a 0. Então, o D500 define o tempo e o D502 define a quantidade de pulsos que seria do produto, que seria o segundo produto. Agora eu vou fazer uma lógica na IHM para poder operar isso aqui, vou criar receitas diferentes. Eu quero alterar esses tempos aqui, tá? Então eu vou pegar aqui, ó, a minha IHM, um arquivo novo. Estou usando aqui o software DopSoft 4.0, ok? Vou selecionar aqui que eu estou usando o driver 1, que é o simulador, tá? E vou criar aqui, então, eu vou criar dois tanques aqui. Um tanque eu vou falar que é de água e o outro vai ser de areia. Então, vou pegar o objeto texto aqui, eu pego esse retângulo aqui mesmo. Vou colocar ele aqui e falar que isso aqui eu quero que aqui fique o desenho do tanque. Então, vou em Picture, eu tenho aqui a opção Tanks, Tanque PIB. Aqui, ó. Vou pegar, vamos supor que eu pegar esse tanque aqui, ó. Esse tanque aqui. Vou colocar para ficar no tamanho aqui, Stretch All. Clico aqui nesse pincelzinho para poder tirar esse escuro aqui, ele ficar todo transparente, tá? Então, vou dar um OK. Esse aqui, vou dar um Ctrl C, Ctrl V, que eu vou ter dois tanques, né? O de areia e o de água, tá? Esse aqui eu vou escrever aqui nele, que esse aqui é água. Então, peguei com o objeto texto aqui, ó, Static Texto. Vou colocar aqui em cima dele. Vou escrever aqui que é água. Vou na guia texto, escrevo água. Água.
E vou no outro aqui, ó. Eu posso até copiar esse desenho aqui, ó, para eu poder ganhar tempo, né, gente? Eu pego um aqui, Ctrl C, Ctrl V, coloco aqui, ó. Esse aqui vai ser areia. Dá dois cliques, vou lá no texto, escrevo areia. Ok, pronto. Não vou fantasiar muito aqui não, que isso aqui depois vocês podem fantasiar do jeito que vocês quiserem, tá? Eu vou colocar um botão aqui que vai ser meu M0, né, que vai fazer a partida, botão momentary. Vamos supor que esse botão que vai ser o que vai iniciar, ele vai estar linkado aqui com a memória M0, que é o que parte lá meu temporizador, né? E vou colocar aqui no texto dele, colocar iniciar. Beleza. E eu tenho que ter um outro botão que é o meu M1. O M1 é como se fosse um sensor do dosador de areia, né? Então eu vou pegar aqui um outro botão, ó, momentary também. Eu vou simular, vou colocar ele como se fosse o sensor aqui, ó. Sensor pulso. Sensor de pulso, tá? Vou aumentar aqui, ele vai ser o meu M1. Seleciono aqui memória M1. Por enquanto eu não falei nada de receita ainda, tá? E aqui eu sei que a quantidade, o tempo de água, né? Ó, a gente colocou que o tempo é no D500 e a quantidade de pulso no D502. Então eu vou colocar para mostrar com qual que está selecionado. Então eu vou pegar um display aqui, ó. Data display. Display numérica. Vou colocar aqui. Vou falar que aqui vai ser o D500. Que é o tempo, né? D500. Ok, vou colocar ele aqui, standard. Pronto. Dou um Ctrl C, Ctrl V. Vou colocar aqui agora o D502, que vai ser a quantidade de areia. Então, eu coloco aqui, seleciono aqui o D502. Beleza, aqui vai me mostrar então o tempo que está selecionado no temporizador, a quantidade de água, e aqui está mostrando qual a quantidade de pulsos que ele quer para dosar de areia, tá? Eu vou colocar aqui também um indicador para mostrar que está ligado, que está desligado. Vou pegar o Multistate Indicator, vou colocar aqui para mostrar que está ligada, vamos supor, uma válvula de água ou temporizador, né, para água. Vou colocar aqui a saída Y0. E vou falar, quando ele estiver em zero, eu vou querer que ele mostre para mim aqui, ó. Sai, não. Eu quero que ele mostre para mim, tem aqui umas figuras para indicar que está ligado, está desligado. Eu tenho que Lamp 2 State. Vamos supor que eu vou pegar essa lâmpada aqui. Tem ela amarela, tem vermelha. Não, tem uma mais simples aqui. Vou pegar uma outra aqui, ó, que é a Light. Tá, vou pegar essa aqui. Essa aqui vai ser que ela tá ligada. Vai ser quando tiver em zero. Aliás, quando tiver em zero, eu quero que fique ela desligada. Então vamos procurar de novo aqui. Light PIB, ela verde aqui, escura. Coloco Stretch All, clico aqui também, não altero nada, só para poder sumir essa sombra branca que está mostrando aqui. Ok, então em 0 vai ficar assim, e em 1? Em 1 eu quero que apareça ela colorida, é como se estivesse ligada, né? Deixa eu pegar aqui, Light. Deixa eu ver qual que foi que eu coloquei para no zero mesmo. É Vector Light PIB. Então vou procurar o mesmo endereço lá. Tem que ser Vector TU Vector Light. Aqui, ó. Vou pegar essa verdinha aqui agora. Ok, coloco Stretch All. Aí vai simbolizar como se ela tivesse acesa. E aqui eu vou colocar invisível. Ok, então esse aqui é o Y0. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V. Esse aqui vai ser do Y1, seria meu dosador de areia. Vou mudar o endereço para Y1. Ok, vamos ver aqui, ó. Se eu colocar aqui 1 e 0, você vê que ela muda de cor, né? Só para te mostrar como que vai ficar com 0 e com 1. Se eu quiser mostrar o tempo contando o tempo, também eu posso colocar aqui um display. Vou colocar um elemento aqui, ó. Display. Numeric display, esse aqui vai mostrar o temporizador, o T1. Então dou dois cliques nele aqui e falar que eu quero que ele leia para mim o tempo do T1. Ok, vou colocar ele também padrão. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V, falar que esse aqui vai me indicar o contador, que é o C1.
Tá? Então aqui vai indicar o contador C1. Então aqui já está indicando tudo, tá? Tudo que está lá está indicando aqui. Agora eu vou criar a tela de receita. Então eu vou criar uma tela nova, Screen, New Screen, chamar aqui Receita. Nessa tela de receita eu vou poder alterar o tempo e a quantidade de pulsos que vai dar em cada para poder dosar a areia. Então eu crio a tela nova aqui. De cara eu vou voltar aqui na tela principal e vou criar um botão, né, ó, botão do tipo Go to Screen. Vá para a tela que quando eu clicar nele vai para a tela de receita. Vou dar dois cliques aqui, escrever um no texto dele, escrever Receita, que ele vai para a tela de receita. E no main aqui eu seleciono qual tela que você quer que ele vá. Eu quero que vá para essa tela aqui, ó, Receita. Ok, pronto. Vou copiar esse botão e lá na tela de receita, aqui embaixo aparecem as duas telas. Vou clicar na outra tela aqui, ó, que eu criei. Vou colocar aqui e marcar aqui esse botão aqui que vai para a tela principal. Então eu coloco assim, ó, principal. E no main aqui eu falo que quando eu clicar nele, ele tem que ir para a tela, que é o screen 1 ali, que é a tela principal. Beleza. Agora aqui eu vou fazer minhas receitas. Eu vou fazer duas receitas aqui só, tá? Vou criar um botão, né? Elemento botão do tipo momentary. Vou falar que esse botão aqui vai ser a receita 1. Vou dar dois cliques nele. Vou escrever aqui nele, aqui, ó, a receita 1. Você pode colocar o nome da receita que você quiser fazer assim, mistura 1, mistura 2, né? E vou falar que quando eu apertar esse botão, ele vai acionar uma memória. Vou colocar uma memória aqui, M10, por exemplo. Então eu sei que o M10 vai ativar a receita 1. Dou um Ctrl C, Ctrl V. Esse aqui vai ser a receita 2. Vai ser o M11. E no texto aqui eu coloco receita 2. Você também pode colocar o nome que você quiser. Beleza, por enquanto, né? Só falei que o botão vai ser a receita 1, esse aqui é a receita 2. Vou colocar aqui agora quais os valores que eu quero. A gente tem que colocar o quê? Valor de tempo, né? Ó, peguei aqui o objeto aqui, texto, né? Estático texto, eu vou escrever aqui. Na guia texto eu vou escrever tempo. Tempo, água. Ctrl C, Ctrl V, já coloco aqui e aqui vai ser a quantidade de pulsos, né? Ó, pulsos, areia. Tá? Então isso aqui é só objeto texto, tá? Aí aqui embaixo você vai colocar essa ferramenta aqui, ó, que é o numeric, que é o input, numeric entry, tá? No input, numeric entry, você vai criar um para cada objeto. Na receita 1 eu vou definir o tempo da água, que eu vou colocar em outra variável. A gente sabe que o tempo é o D500, né? Mas eu vou colocar aqui, por exemplo, 510. D510. Vou colocar ele também do tipo standard. Então aqui, ó, o valor que eu colocar aqui na receita 1, o tempo de água, vai ficar armazenado na variável D510. Dou Ctrl C, Ctrl V. A quantidade de pulso vai ficar no D512. Ok? Então, 510 é a água, 512 é a areia da receita 1. Vou copiar esses dois objetos, Ctrl C, Ctrl V, e vou colocar como tempo de água da receita 2 vai ser o D520, e aqui o areia vai ser D522. Então, quando apertar a receita 1, eu quero que o D510 vá lá para o lugar do temporizador que está aqui, do lugar do D500. E o D512 venha para o lugar desse, para o D502. E quando eu selecionar a receita 2, tem que vir o D520 e D522. Como que eu faço isso? Aqui no programa do PLC, eu só fazer o seguinte, eu vou colocar aqui para editar. Vou criar uma linha, vou criar dois blocos move, né, ó. Vou colocar um contato aqui. Quem vai selecionar a primeira receita, né, o M10, aqui, ó. Esse botãozinho aqui, ó, é o M10. Quando eu apertar ele, vai acionar o M10. Então, quando eu acionar o M10, coloco uma linha aqui, esse dito aqui. Quando eu acionar o M10, o que é para ele fazer? Ele não tem que pegar esse valor que está aqui e jogar lá no D500 e esse aqui jogar no D502. Só que esse aqui é o D510, esse aqui é o D512. Então, ele vai mover. Olha, se você clicar no M10, você vai fazer um move que vai mover o que tiver no D510 para o D500. Ou seja, vai lá para o tempo do temporizador. Ctrl C, Ctrl V e o que tiver no D512 vai para o D502, que é a quantidade de pulsos que eu quero. Posso copiar essa linha inteira, Ctrl C, Ctrl V,
e fala, quando ele acionar o M11, ele vai pegar o D520 e o D522, que são justamente os dois da receita 2. Ele vai pegar esse da receita 2, que é o tempo de água, que é o D520, e esse que é o D522. Então tá ok, é isso aí, ó. Vamos descarregar lá. Se você tiver mais variáveis, gente, você vai fazer mais move, né? E cada botão que você seleciona a receita vai ser um botão, uma linha dessa aqui, tá? Então já está aqui, já está definido já, ó. Então a receita 1 é 5 segundos e 5 pulsos. A receita 2 tá 5 segundos e 5 pulsos porque eu não acionei ela aqui ainda. Mas se eu acionar o M11 vai virar 6 e 10, tá? Porque tá definido desse jeito. Vou colocar para rodar aqui, ó. Executar. Então a gente tá vendo aqui, ó. O valor que tá selecionado é esse, 55. Eu vou lá na tela de receita, eu posso mudar. Eu vou digitar, não quero que aqui seja 8 segundos, que é 80, né? E eu quero 7 pulsos. Então eu criei essa receita, tá? Eu criei essa receita. Só que o que está selecionado aqui é antiga ainda. Então se eu for lá em receita e clicar aqui, ó, ele vai armazenar 80, seria 8 segundos e 7 pulsos. Se eu selecionar o de baixo, que está 6 e 10, ele vai armazenar lá 6 e 10. Vou iniciar aqui, ó. Vai contar 6 segundos, 3, 4, 5, 6, vai desligar e ligou aqui. Agora aqui você está esperando dar 10 pulsos, então vou dar os pulsos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, acabou o processo. Vou escolher a outra receita, receita 1, quando eu der o pulso aqui, iniciar, ele vai contar agora 8 segundos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ligou aqui, vai esperar agora 7 pulsos, e vai acionar. Então você pode criar quantas receitas você quiser aqui para quantas variáveis, desde que você faça esse move aqui, ó, né? No programa você faz um move aqui direcionando eles, né, os campos que você colocou para os campos onde estão realmente a medindo as variáveis, tá? Então espero que vocês tenham entendido aí um pouco aí sobre fazer a receita no próprio PLC, tá? É uma forma de você estar fazendo também sem precisar de usar a receita toda na IHM. Se você ainda não conhece os nossos treinamentos, né, acesse aí treinarserviços.com.br, vai lá na guia cursos online que você vai aprender muito com a gente e acompanhe-nos também nas nossas redes sociais. Aguardo vocês na próxima videoaula. Um abraço, pessoal, até mais.